Bom dia, boa tarde, boa noite, americano. Estou aqui ainda nas terras americanas de verdade, né? Ó, vazou a notícia hoje, não sei se vocês viram aí. Tá no Gaduade, tá em outros sites também, tá no Indian Autocar, tá também no Indian Car News. Tá aqui exatamente falando sobre a nova Scram 411, essa moto da Royal Enfield, que faz jus aí à Himalaya, uma moto que é feita na mesma plataforma da Himalaya e que está sendo esperada já há algum tempo. Então parece que um youtuber, ele conseguiu, da Índia, né, ele conseguiu, tá até um vídeo aqui, não posso colocar o vídeo porque senão toma strike, mas ele conseguiu baixar a apresentação da concessionária para... Era funcionário, não, da fábrica para os concessionários, tá? Então, o que a gente está vendo aqui, que eles estão chamando de brochure, seria um PowerPoint ou um layout, né? Um flyer, né? Em formato de PowerPoint, que a concessionária, não, que a fábrica apresenta para a concessionária. E essa moto, ela vem bem no tipão da Himalaia mesmo, tá, pessoal? Até fiz as anotações aqui. O que ela muda com relação à Himalaia? Primeiro, ela é um pouco menor, tá? Ela tem um comprimento, uma altura de 200 milímetros com relação à Himalaia, que é um pouco maior, 220, mas todas as outras especificações da moto são as mesmas, principalmente as especificações mecânicas, né? Especificação técnica é um motor, mesmo motor da Himalaia, é um monocilindro de 411 centímetros cúbicos, tá? Uma moto que vem com freio a disco nas duas rodas, no lugar do farol ali, ela não tem aquela carenagem como tem a Himalaia, aquela grade protetora, e muito menos ela tem a bolha para-brisa, tem um farol que tem um aro de alumínio em volta, né? Ela não tem também os apoios para maleiro lateral, tá? O aro dianteiro dela é um pouco menor, uma moto que tem um aro de 19 polegadas na dianteira, tá? Então deixa a moto com um aspecto um pouco mais baixo, né? E eles acreditam que o lançamento dessa moto já deve acontecer nos próximos dias, tá? Provavelmente na próxima semana já. Qual que é a vantagem dessa moto? Olha, para o pessoal que curte a moto no estilo da Himalaia, essa moto ela vem com a promessa de custar bem mais barato que a Himalaia. Então, provavelmente ela chega nos mercados mundiais custando menos do que custa a Himalaia hoje, né? Então é uma novidade, tá? É uma moto que está sendo esperada e ela puxa a fila daquelas motos que serão lançadas esse ano. É bom que essa moto seja lançada nos próximos dias, porque abre espaço para o lançamento de outras motos, como por exemplo, vamos colocar lá, a Hunter 350, que seria uma Scrambler com a mesma plataforma da Meteor e da Classic 350, né, que são motos que já existem, já estão no Brasil. A Classic chega muito em breve, né? Espera que essa, na realidade, esperamos que o lançamento dessa moto seja ainda esse semestre, tá? Tá um pouco atrasado, mas parece que vai ser esse semestre ainda. E abre espaço para o lançamento de outras motos que são as tão esperadas, motos nas cilindradas maiores, né? De 650, como por exemplo a Meteor, Super Meteor 650 e a Shotgun 650, que foi apresentado no último Salão de Milão, no EICMA 2021. Beleza? Então essa moto é novidade, tá? Ela vem uma moto mais simples, também uma moto mais em conta. Vai ter a opção de comprar ela com o Tripper Navigation, né? Você pode pagar um pouquinho mais e levá-la com o Tripper Navigation, né? E é uma moto que tá bem no tipão da Himalaia. Então, para quem gosta de Himalaia, é um prato cheio e é uma oportunidade, talvez, de adquirir uma moto pagando um pouco menos. Beleza, americano? Dá uma olhadinha na sua inscrição aí no canal, cara. Veja se você conseguiu inscrito. Se o YouTube não removeu a sua inscrição, se tiver removido, você refaz sua inscrição. Não perca essa oportunidade, beleza? E daqui a pouco eu volto com mais novidade aqui da terra do Tio Sam. Valeu, um abraço. Daqui a pouco eu volto.